Bom dia, hoje dia 13/2/2018, carnaval, feriado aí, pessoal. Quem tá ainda com sono, vamos lá. Dica 1673 é uma aula privada. O vídeo é o Indeb Dica 69. Aí eu vou dizer o seguinte, vocês: criar um botão atalhos do cliente. Quem não deseja fazer o seu cliente feliz? E com certeza, ele sendo feliz vai indicar seu sistema. Nosso cliente é nossa propaganda. Vou dar uma dica super importante e muito legal para seus clientes. Essa é a diferença do canal que vocês colaboram. Dar dicas para melhorar o sistema. Ajudem a aumentar os assinantes. Divulguem aos colegas. Eu vou cadastrar uma RPS e eu digitei o cliente, mas preciso mudar a configuração do mesmo. Para isso, vamos fazer um atalho aqui mesmo. A ideia é o cliente sair o menos possível dessa janela. Eu estou aqui. Nas minhas tabelas, eu vou entrar na Description e aqui é o menu Cliente Tabelas, é um pop-up. Então eu vou vir aqui, menu Cliente Tabelas. E aqui eu quero integrar é esse nota fiscal de serviço do próprio cliente. Eu vou entrar aqui na tabela. Veja bem, o que eu vou copiar aqui, vou sair e entrar na RPS, porque eu vou colar. Agora estou no parâmetro geral, vou entrar aqui no código. Antes eu estava na configuração do cliente, agora estou na configuração da empresa e vou copiar também. Vou voltar ao Indev, agora vou entrar na RPS. Já estou no Indev e eu vou primeiro criar duas procedures e colocar os códigos, para depois colocar os atalhos na janela. Eu estou aqui na janela e aqui eu tenho local procedure. Botão direito, new local procedure. O nome do procedure será busca cliente serviço e clico ADD. Vou copiar e vou colar. Agora vou criar outra procedure. Ele vai se chamar busca empresa serviço. Como as janelas estão em outro WDL, vamos usar externo e load WDL. Vou vir aqui primeiro, externo. Aqui eu vou botar o nome dessa janela e aqui eu vou botar load WDL, entre aspas, cadastro.wdl. Vocês podem ver agora que já tirou o vermelho. Aqui está pedindo o ID da empresa, então aqui eu vou mudar. IGN empresa código, é meu padrão. Já não preciso daqui. E aqui eu tenho que ler a empresa, então aqui é a mesma coisa. Aqui eu vou mudar. São coisas de codificação internas agora. Primeiro está pronto. Vamos para a segunda procedura. Vou copiar aqui e vou para o busca cliente serviço. Vou dar Enter. Aqui já é esse formulário. Beleza. Aqui eu vou fazer o seguinte. Eu copiei o que estava lá. Se encontrei. Aí eu vou pegar aqui. Aqui eu vou botar cliente.id cliente. Eu vou agora vou copiar. Vou entrar na description dele. Vou vir aqui, vou procurar, eu tenho aqui IC dúvida. Agora vamos vir aqui no Window, pop-up menu. Eu quero criar um novo pop-up menu, Option Description. Ele vai se chamar OPT Busca Cliente Serviço. Ok, vou criar. Botão direito, ADD After, e aqui eu vou escrever busca empresa serviço. Para o botão direito, certo separador. Botão direito,
Descript of menu. Vamos chamar de utilitários. Agora, onde tem busca clientes, serviço, botão direito, código. Busca cliente, serviço. Simples. Busca empresa, serviço. Busca empresa, serviço. Simples. Vamos trocar o nosso desenho, não vai ser um help. Vou vir aqui. Ele vai ser um ID utilitários. É mais contingente. Vamos entrar com o botão direito na description de utilitários. Eu vou vir aqui em GUIL. Eu vou clicar aqui Stamp Button. Vou escolher esse aqui. Eu vou escolher menu utilitários e vou dar validate. E vou dar botão direito, código. Aqui eu vou apagar isso aqui, que era do que eu copiei. Open, pop-up menu. Aqui eu vou abrir menu utilitários. Vamos ver como é que ficou. Primeiro eu vou entrar aqui em utilitários, que é onde é o meu parâmetro geral. O cliente teria que vir aqui, certo? E ver a configuração do serviço dele. Ele também tinha que vir aqui no cadastro cliente. Viria aqui e vou vir em configuração do nosso serviço. Então aqui eu já tenho uma configuração. Então agora você imagina que em vez de ele fazer tudo isso agora, ele vai vir aqui, digitei o nosso serviço, vou botar o código 2, clicar aqui, busca cliente de serviço, já apareceu o serviço. Vocês viram? Muito fácil. Busca empresa serviço. Barbada. Então, nessa tela toda, a gente pode botar tudo que o cliente precisa, sem precisar sair dessa tela. Esse é, pessoal, mais uma dica aí do nosso grupo aí. Valeu, até mais. Tchau. Fui!